O verán pasou e o sector da hotelería non teve os mellores resultados debido á situación de pandemia que vivemos. Sen eventos, con moitas máscaras e con moitas barreiras de acrílico, foran todo un conxunto de problemas que non benefician o sector que a cada día ve os seus resultados a diminuir. Fomos a boticas falar con un clásico coñecido, o restaurante Hotel Río Besa. Abel Barroso recebeu-nos e de forma moito clara deu as súas opinións sobre as medidas impostas pola DGS. Pasou o verán e como foi? É muito mau porque não houve eventos, os eventos desapareceram todos. É uma casa como nós que trabalhamos 90% com eventos, portanto foi muito mau. Pero de todas maneiras se notou que vieram muito turista interior. Sim? Não tanto quanto isso, porque as medidas de restrição deixam ficar as pessoas sempre apreensivas e não bem. Enquanto não houver levantamento destas restrições, enquanto tivermos que andar com máscara, que eu continuo a dizer que não concordo, já disse diversas vezes, a máscara na restauração é pior colocá-la do que não colocá-la, porque as pessoas colocam a máscara à entrada do restaurante, só se as pendurarem no bengaleiro, como aos casacos, umas em cima das outras, porque põe-nas por onde? Metem-nas no bolso, tenho que pegar nelas, põe-nas em cima da mesa, é pior. A máscara na restauração, ou estávamos fechados ou abertos sem estas restrições, porque isto não tem cabimento, não sei o que é que anda a fazer a Aresp, nem a POR, porque eles próprios deviam ter esse cuidado, dizer que na restauração as máscaras não têm sentido. Abel, como se presenta agora o outono e o inverno, se isto continua igual? Ou isto é melhor de uma vez por todas, ou então vamos todos fechar a porta porque não temos condições de trabalhar, porque desta forma as despesas continuam iguais e a trabalhar desta maneira não conseguimos. Quantas pessoas temos você trabalhando aqui? Temos 8. 8 que ao final de mês cobram, não? Claro, 8 com os salários completos, o Estado diziam que ajudavam, pagaram 25 tostões para dizer que ajudavam, o que nós devíamos ter feito todos era ter colocado tudo no fundo de desemprego, colocá-los ao Estado, o Estado pagava aos funcionários, a Segurança Social e todas as outras despesas, e nós tínhamos esperado que teria sido bem melhor. Mas como nós temos o cuidado de pensar um bocadinho nos funcionários, tiveram todos com o salário deles até hoje, não sei daqui para a frente o que vai acontecer, porque se não houver alternativas vamos ter mesmo que parar. Eras confiante, não? Confiante se as coisas melhorarem, porque se continuarem desta forma é impossível, porque não há dinheiro que resista. Eu já tive que ir à banca, já fui pedir empréstimos para conseguir pagar as despesas, obviamente não vou conseguir ir buscar créditos todos os dias para pagar despesas.